Áudio interior humano. A voz que fala do seu interior para o seu interior. Produção e apresentação, João Jorge. Olá, gente. Aqui é o João Jorge. O assunto de hoje é o ser em si. Exatamente, em si. Porque em si é em você, é em mim que a vida acontece. E eu quero falar um pouco hoje sobre esse espaço interior humano aonde a vida se dá. Essa habilidade que os cientistas ainda não conseguiram reproduzir. Porque a ciência hoje já está muito avançada. Ela reproduz o seu corpo perfeitamente. Ela reproduz aí o seu cabelo, a cor dos seus olhos, os cílios, os detalhes da face, o pescoço, o tronco, o intestino, os miúdos, o sexo, as pernas, as unhas. Idêntico, igualzinho. Eles vão buscar, a engenharia genética consegue desenvolver o seu DNA aí perfeitamente. Porém, se não colocar essa criação em um freezer, né, numa geladeira, o que que acontece? Ela começa a apodrecer rapidamente. Essa coisa que mantém esse amontoado de células, porque é o que nós somos. Nós somos nada mais, nada menos do que um amontoado de células. São vários serzinhos, né? Várias celulazinhas agregadas, acumuladas, que acabam formando um tecido, e esse tecido que forma um órgão, e este órgão forma um membro, e estes membros formam o nosso corpo. Porém, há uma inteligência, digamos assim, o que nós hoje chamamos de espírito, tá? Tem a ver com sopro. O espírito é o que organiza esse amontoado de células e dá a eles uma função, uma vida, uma personalidade. E é isso, é o que nós chamamos de você, é o que nós chamamos de eu, é o que nós chamamos de eles, né? É esse indivíduo, é essa fagulha, essa persona que organiza esse amontoado de células e esse corpo e dá vida a ele, fazendo com que ele se modifique, ele troque essas células durante a sua estadia, né, na vida, durante a sua jornada, se desgastando, porém não apodrecendo, não se decompondo, ou melhor, não se desorganizando. E isso a ciência ainda não conseguiu sacar. Ela cria toda a biologia, toda a genética, mas essa vida, essa organização, esse espírito, né? Porque é não de forma religiosa, mas o espírito de forma, o sopro, né? Que nas escrituras, né, nos livros que brincam de falar sobre essa origem, dizem que Deus, né, dá-se o nome de Deus a essa força desconhecida, porque o homem, tudo aquilo que ele não conhece, ele intitula de Deus, né, está na esfera do desconhecido, do imensurável. Ele criou o que somos nós e soprou, né, criou isso, organizou isso numa massa, no barro, né, diz, criou do barro e soprou, e esse sopro é a vida, esse sopro divino, expire é sopro, é de expirar, de respiração, e esse sopro é o que é você, a vida passa através de você, a vida passa através de mim, e ela é. Então, é sobre esse espaço que eu estou falando hoje com vocês, é esse si mesmo. É aqui dentro aonde as coisas acontecem, porque é aí dentro de você que você percebe o sol.
É aí dentro de você que você percebe o vento no seu rosto. É aí dentro de você que você ouve a música. É aí dentro de você que você sente o sabor dos alimentos, daquela comidinha gostosa. É aí dentro de você que você sente o contato com a pessoa querida, com a pessoa amada, com a pessoa amistosa. É aí dentro que você também sente raiva, aquela energia que sobe e que dá vontade de mudar tudo. É aí dentro de você que você sente todas as sensações. Se aí dentro desse espaço interior não houver nada, não houver esse sensório, esse si mesmo, a vida deixa de existir. Tudo passa a assumir, pelo menos para você. Tenta agora, nesse momento, imaginar se você não estivesse ouvindo a minha voz. Tenta imaginar se você não estivesse olhando o que você está olhando, sentindo o que você está sentindo. Isto seria muito próximo do que nós chamamos de morte. E não só a decomposição do corpo, desse corpo físico, que essa decomposição desse corpo se dá quando o fator que organiza esse amontoado de células deixa de organizá-lo. É o mesmo que você colocando um castelo de cartas. Se você deixar de colocar as cartas uma em cima da outra, essas cartas simplesmente não vão ser montadas. Quando aquilo que organiza sai de cena, tudo se desorganiza. Por isso, eu quero chamar a atenção hoje para esse si mesmo, para esse espaço aí dentro, que é tão delicado, é tão sutil de chamar a sua atenção para esse espaço interno que existe aí dentro de você e só você pode sentir. O que você sente aí dentro, mas ninguém pode sentir. Quando acontece uma coisa muito grave na sua vida, né, ou na vida de alguém, nós costumamos, para confortar a pessoa, dizer sinto muito. Mas é meio surreal isso, porque como você pode sentir muito? Se quem sente é a pessoa que está sentindo, você sente tudo de forma diferente. Eu não posso sentir o amor que você sente. O amor que você sente, ele é só seu. Eu sinto amor dentro das minhas referências, é um outro amor. O ódio que você sente, ele é só seu. Eu não posso sentir o mesmo ódio ou sentir por você. Por isso, quando dizemos sinto muito, é meio balela, né? É só uma forma de dar um tapinha nas costas, porque você não sente. Esse espaço interior é só seu. Essa coisa que você chama eu, fala aí dentro, eu. E quando a gente fala eu, a gente aponta aqui, no meio do peito. Fala eu e bate no peito. Ninguém fala eu e bate na cabeça. Você mora aí dentro em cada célula, em cada fibra, em cada músculo, em cada osso, em cada circulação sanguínea, em cada sistema, esse sistema maravilhoso que é o seu corpo. É um sistema ósseo, combinado com o sistema muscular, combinado com o sistema sanguíneo, combinado com o sistema linfático, combinado com o sistema nervoso. São vários sistemas acoplados, é uma máquina perfeita. E você é que organiza tudo isso. Então, presta atenção nesse si mesmo e começa, como dizia Sócrates, conhece a ti mesmo. Há mais de 400 anos antes de Cristo, ou melhor, há quase 2.500 anos atrás, uma coisa que ainda continua atual e que nós investigamos pouco. Conhece a ti mesmo. Todos os grandes nomes que passaram pelo planeta dizem de alguma forma isso, que o caminho está em ti, que é para se conhecer, é voltar para si. Experimente isso.
Vislumbre isso, eu quero chamar a sua atenção para isso, entre em contato de alguma maneira, perceba, dê mais atenção a isso que clama aí dentro de você, essa força maravilhosa, esse espírito, esse eu, esse si mesmo, seja o nome que você queira dar para isso. E se você gosta desse assunto, eu quero aproveitar para fazer aqui uma chamada para um curso que eu, no CI, estou desenvolvendo. Nós estamos desenvolvendo um novo estudo no CI que chama Sem Vergonha de Ser Si Mesmo. Para você que de alguma maneira tem alguma inibição quando vai falar em público, sabe, mesmo que seja num churrasco aí com os amigos, aí todo mundo fala, é a sua vez de falar, se você não tiver tomado umas cervejinhas a mais aí, você trava, a sua voz parece não sair. Na escola, quando você tem que apresentar um trabalho, ou mesmo na empresa, se você tiver que falar para os seus superiores, para pessoas, convencê-las de alguma coisa, mesmo sabendo, tendo domínio sobre tudo aquilo, ensaiado e escrito tudo e repassado, na hora você trava. Eu sou da área de teatro, da área de trabalho, eu trabalho com pessoas, né? Com o humano, ajudando as pessoas a se expressarem, a se soltarem, a soltar a sua beleza, não só perder a timidez e a vergonha, mas cativar as pessoas, encantar as pessoas, né? Ser magnético. E isso é uma coisa muito simples de se conseguir. E esse nosso estudo vai falar exatamente disso, sem vergonha de ser si mesmo. Né? Perder essa timidez, esse acanhamento, perder não, entender, porque quando você entende, você se livra disso, desse mecanismo. São 3 aulas gratuitas, tá? Que eu vou disponibilizar, se você estiver interessado, aí embaixo tem um link, tá? Clica nesse link, faz a sua inscrição e você vai acessar os 3 vídeos sem nenhum custo, você vai ganhar várias dicas, várias sacadas aonde você vai poder entrar nesse universo e melhorar um pouco isso, porque se você entrar em contato consigo, o que é que você vai encontrar? No máximo, você mesmo. E o que é que tem nesse si mesmo? Se você é a imagem e semelhança da criação de Deus, seja lá o nome que você queira dar para isso, você vai encontrar uma coisa maravilhosa. Você vai até se surpreender. É que nós não temos esse hábito. Se você se interessou, então, entra aí nesse link, tá? Porque esse curso vai te dar um norte, né? Esse conhecimento de si, hein? Porque é a nova era. A nova era pede isso, a volta do humano para si mesmo, tá bom? Eu vou ficando por aqui, porque senão o assunto se alonga, e eu volto num próximo áudio interior conversando com você sobre mais um assunto bastante interessante. Um grande abraço, fica com você, fica com essa coisa em si, que é a melhor coisa do mundo. Eu confio plenamente em você. Até o próximo.